crazy. Tiroquinho, caralho! Sugoi! Bom dia! Bom dia! Fala comigo, qual tá rolando agora? Tem que fazer? Tem que pegar um pneu ali pra nós levar pra loja. Pra aquele 15 branco lá? Pegar ali. Pneu, bora! Bora! Mano, isso aqui é uma oncinha, hein? Olha o naipe do rolê aqui. Caralho. Mas você vai dar de frente com alguém aqui, eu quero ver. É um K-truco, como é que é o nome? K-turaco, né? Rolê de K-turaco em Evisto. Mano, olha os caras, velho. Mano, você vai ficar... Véio. Olha o tamanho do bagulho. Mano, vai devagar com essa porra, velho. Mano, você tá doido. Mano, bagulho. Caralho, velho. Mano, você vai. Nossa, porque eu sou um filho da dama. Ai, caralho. Mano, na verdade, de frente, vai cair dentro da gaiola do urso ali. É louco. Rebisu com emoção de quem tu lá. Mano, o bagulho não cabe nem o embuio dele. Bagulho é foda. Por ser pequeno, dá mó negócio, né, mano? Mano, você é louco, se bater isso aqui já quebra os dois joelhos já. Na hora. O barulho também tá bonitinho, né, mano? Tá, da hora. Por que não? Ó, essa é a vanzinha do corre aqui, né? Ô, tem a bicicletinha do corre, esse aqui é o quê? É o K-turaco do corre. Mano, o bagulho quase foi de base ali. Mano, o bagulho é style, hein? Mano, a cara desse bichinho aqui, mano. Voltar pro míssil agora. Bora? Bora. Vai no volante. Ah, entendi. Where the car comes to die. Deixar o cara dirigir os carros. Thank you.
arrumar a embreagem pra andar carro reto. A lacra não deu conta de andar com o carro, mano. Eu falo, nossa, mas o carro tá muito bom. Depois começava a pegar a roda atrás pra frente. É só pra desencaixar esse batom, né? Pneu aqui do carro do cliente. Aí sim. Boa. Amanhã é rolê então. Amanhã é bota. Vou deixar as GoPro pra ontem, hein?